Pessoal, boa noite. Eu acho que um dos. Eu acho, não, tenho certeza que um dos momentos que Deus mais foi bom na minha vida foi quando me deu esse discernimento aí de ser um professor. E com a alegria que eu dou aula numa escola ou aqui na Academia Enem, é fantástico. Eu não sei como explicar, não. Eu estou até assim um pouquinho emocionado. Porque eu cheguei aqui, ó, presente. Quero agradecer. Cadê o pessoal que me deu chocolate? Casalzinho, cadê eles? Gente, muito obrigado de coração, viu? É uma prova de carinho que não tem tamanho. Então eu quero agradecer muito. E agradecer muito também por esse outro presente. Lá de Silvio Santos, assim. Esse outro presente maravilhoso que eu recebi aqui, esse caderno do Padre Reginaldo, e mais do que isso, tem uma declaração linda aqui dentro. Os curiosos que quiserem ler, eu já postei no Facebook. Lindo, lindo, um texto lindo. Cadê a pessoa que me deu esse caderno? A pessoa não apareceu, entregou para o Normando. Cadê a pessoa? Não vai se entregar? Fernanda. Cadê a Fernanda? Levante a mão, Fernanda, que eu lhe vejo. Fernanda, muito obrigado, Fernanda. De coração, muito, muito, muito obrigado. A mensagem que tem aqui, eu vou só dizer o início. O guerreiro da luz nunca esquece a gratidão. Então, vou falar, eu vou chorar, não vou falar não. Durante a luta, foi ajudado pelos anjos. As forças celestiais colocaram cada coisa em seu lugar e permitiram que lhe pudessem dar o melhor de si. Os companheiros comentam como tem sorte. E o guerreiro, às vezes, consegue muito mais do que sua capacidade permite. Por isso, quando o sol se põe, ajoelha-se e agradece. Difícil. E agradece o manto protetor à sua volta. Sua gratidão, porém, não se limita ao mundo espiritual. Ele jamais esquece os amigos porque o sangue dele se misturou ao seu no campo de batalha. Um guerreiro não precisa que ninguém lhe recorde a ajuda dos outros. Ele se lembra sozinho e divide com eles a recompensa. Ela botou aqui: parabéns pelo dom de ensinar e que Deus continue abençoando a sua linda vocação. Está abençoando agora, né? Isso aqui já é uma bênção, viu, Fernanda? Muito obrigado. De coração. Palmas para ela, né? Ok. Sim, senhor. Nós temos uma participação hoje um tanto quanto rápida. Porque é a questão dos transportes. Página 65, vamos voar. Vamos voar literalmente. No final é que nós vamos voar mesmo. Depois vocês vão entender. Primeira questão. Gente, eu vou ser muito objetivo nas questões por uma questão de tempo, tá certo? Questão de tempo, que o Normando está aqui, já é a segunda cutucada que ele me dá por causa do tempo. Como é que fala cutucada aí? Aí não. Aí eu tô fora. Aí a mamãe não deixa não. Ó. Eu vou direto para as opções, ok? Ok. Um dos pilares da Revolução Verde é a utilização de adubos químicos. É a questão 1. Aula 10, questão 1 de biologia, página 65. Acharam aí? Revolução verde, pessoal, é o que nós estamos precisando. Acabar com os combustíveis fósseis e aumentar a nossa agricultura de forma sustentável. Então, os pilares da Revolução Verde é a utilização de um adubo químico. O que é que vocês acham desse item aí? Verdadeiro ou falso? Eu vou deixar esse item aí para você pensar e vou continuar com o próximo item, tá certo? Deixa aí para você pensar. O aumento da produtividade agrícola eliminou a fome endêmica na África e no Sudeste Asiático. A gente sabe que isso não aconteceu. Então tá falso. Não, Elizabeth? O uso excessivo de nitrogênio tem contribuído para o abastecimento de zonas mortas, antes confinadas à América do Norte e em outras regiões do planeta. Verdadeiro. Gente, quando a gente utiliza
adubo demais com nitrogênio, esse nitrogênio acaba indo para a água, pela lixiviação. O que é que vai acontecer? Acontece uma espécie de aumento da matéria orgânica excessiva dos ambientes aquáticos e vai acontecer aquela parada chamada eutrofização. Então esse uso excessivo é ruim. A utilização de nitrogênio em larga escala é aconselhável. Opa, vamos parar por aí? Vamos parar por aí? Porque não é aconselhado em larga escala. Falso. O aumento da biodiversidade é uma das consequências do uso do nitrogênio, principalmente nos ecossistemas costeiros. Falso. Tá certo? Então ficaria como, pessoal? Essa questão. Ficaria falso, falso, verdadeiro, falso, falso. Falso, falso, verdadeiro, falso, falso. Por que é que não tem opção? Porque a questão, o gabarito da universidade diz que é o item C. Porém, eu discordo completamente, ok? Não é, olha para mim, não é adubo químico. O ideal seria utilizar o que? Adubo orgânico. Por isso que eu deixei para você. Alguém sabe o que significa a técnica de compostagem, rapidamente? É você pegar resto de alimento, misturar com terra, fazer adubo. Nesse caso fica verdadeiro agora, dessa maneira. Aí fica V, F, V, F, E. Fica sendo item C de casa. Ok? C de casa. Muito bem, muito bem, muito bem. Amigos, a questão 2 é sobre o gráfico que mostra a variação global da temperatura na Terra. A temperatura da Terra. Gás de efeito é o pior deles, é o metano. Qual é o que é liberado em muita quantidade? O gás carbônico. Deixa eu falar para vocês. O IPCC, que é o painel intergovernamental para mudanças climáticas, se reuniu, esteve agora reunido na Europa, e eles decidiram o seguinte: até 2020, ou deixa de ter combustíveis fósseis, ou nós vamos sofrer muito. O mar vai invadir as cidades costeiras. Fortaleza é uma candidata a problema. Vamos morar em Baturité. Quem tem um lotezinho lá, viu? Segure aí que vai valorizar muito. Tá certo? Então nós temos que parar quando? Até 2020. Muito bem. Quem aqui é do Baturité? Eu vi o pessoal aqui se animando. Aí, ó. Tá. Se tiver um sítiozinho lá, meu irmão, pode se preparar para ganhar dinheiro. Então vamos lá. A variação de temperatura global observada no gráfico ao longo do período representado pode ser explicada corretamente. Pelo quê? Pelo aumento dos níveis de dióxido de carbono na atmosfera. Sem sombra de dúvida, é o item... Hã? É o quê, menino? B de bola. Aí teve o item C, botou assim, ó. Aumento da área florestada no planeta. Mentira, tá diminuindo. A turma tá desmatando pra puta vaca. É a pecuária de corte tomando lugar da agricultura. Muito bem, certas borboletas inofensivas e palatáveis evoluíram morfologicamente para se tornarem semelhantes a outra espécie, perigosa e não palatável. Gente, look to me, é para mim. Ele é branco. Essa questão é a 3. Eu pulei para 4, é a 4, depois eu volto para 3. Ele é branco. É para mim. Ele é branco. Está de branco. E aí ele está escondido nessa floresta, nessa neve branca. Ele é um excelente predador. Porque a foquinha vem passando aqui e não vê o predador. Deu para entender? Sim ou não? Agora, se eu for um outro animal e por algum motivo eu sofro uma mutação e fico branco, eu me beneficio disso também, sim ou não? Sim, eu estou mimetizando ele, imitando ele, e ele está camuflado com o meio, deu para entender? Quando um animal imita outro, isso é chamado de mimetismo. Por exemplo, a cobra coral verdadeira. Existe a falsa não é venenosa. Ela também é coral, ela também é preto, vermelho e branco. Mas a barriga dela é o quê? Branca.
Mas eu não vou perguntar na hora do medo. Peraí! Deixa eu ver a barriguinha! Pra eu saber se eu corro ou não! Ela já está mimética. Então isso se chama mimetismo batesiano. Resposta item é de eu vou tomar um café que me deram.